E aí, meus amigos, meus amigos aí do canal Wilson Souza, um forte abraço a todos aí. É satisfação tá mais uma vez, meus amigos, com vocês aqui. Apresenta para vocês aqui dessa vez, meus amigos, esse sítio. É sítiozinho bacana, viu? Com água, energia, internet, água encanada, cisternas. Água encanada não falta, água, né, meus amigos? Água boa, água doce. Água mineral, praticamente, né? São 3 hectares e meia, localizado aqui no município do Santana do Cariri, aqui próximozinho do Rogel, né? Chama Dolen, dá 4 km para o Rogel. Aqui vai dar aproximadamente uns 20 km para Santana, certo? A gente vai mostrar o passo a passo aqui. São 3 hectares e meia. Sítiozinho bacana, viu, meus amigos? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Lugar que chove muito, né? É um lugar que você pode plantar, criar, sem medo de errar, né? Energia boa, né? Você pode ver. Vou mostrar aqui para você ver, ó. Bem situadozinho, meus amigos. Esse é o bom de um sítio, né? Bem situado, né? Precinho topado de bom. Aqui, 65 mil conto. E tanto vento nem troca. É assim, com um carrinho, uma motinha. Só não trocamos em terreno, meus amigos, ó. Bem situado, tem pé de manga, vendo, ó. Pé de várias fruteiras. Piqui, tô vendo aqui, né? Sítiozinho legal. Hoje do sítio que vale ser bem localizado, né? Tem energia, água, internet. É água encanada, não falta. Água não paga, né? Segundo o proprietário aqui, água é por conta, né? Não paga taxa de água aqui. Mas só em ter água já é um recurso, né, meus amigos? Maravilha de sítio. Um lugar que você chove muito, meus amigos, nessa região, como eu sempre tenho mostrado para vocês. É um lugar sempre verdinho, né? Bem bacana, viu? Sítiozinho bom mesmo. Uns canteirinhos ali, aqui é a cisterna calçadão, meus amigos. Ó, mas assim não precisa tanto dessa cisterna, né? Porque tem água encanada. Geralmente só se for para você colocar água, né? Que vem da encanação. Olha, aqui é cercado de tela até aqui, ó. Ali ele falou que plantou umas macaxeiras ali, ó. Muito bom, viu? 3 hectares e meia, meus amigos. São 12 tarefas. Resumindo, dá 36 mil metros quadrados, meus amigos. Olha ela dessa aqui, ó. Você vê a maravilha, ó. Estradinha boa, ela tem essa água, meus amigos, mas não atola, sabe? É dura, até não atola. Muitos pés de cajueiro, bem situadazinha, viu, né? Propriedadezinha boa, viu? Vamos seguindo aqui, ó. Colocou um adubozinho aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Ah, esterco ligado, ó. Vai fazer canteiro. Ele já plantou hoje, ó, meus amigos. Plantou na enxada, ó. Olha. Aqui ele plantou a mandioca doce. E aqui pega o cisternão. Terra tá molhada, meus amigos. Que maravilha, né? Aquele galinheirozinho, ó.
Bom de sítio é isso. É a tranquilidade, você pode ter aquela calmaria de paz, né? Criar, plantar. Muito bom, viu? E umas terras boas, a qualidade das terras, ó. Tem uns galinheirinhos, um chiqueirinhozinho de porco. Ele plantou um maracujá. Os pés de manga, ó. Tem vários cajueiros, ó. E ali uns pés de pinha. Pé de pinha. Aqui tá plantando uns maracujazinhos, ó. Coloca o arame. Eu já tenho mostrado aí várias vezes no canal para vocês. Aí ele anda no arame, certo? Olha. Uns guinézinhos ali. Muito bom, viu? Mais pé de manga. Aqui é a macaxeira da qual eu mostrei ali onde ele plantou, ó. Chama mandioca doce, né? Não é aquela mandioca tosca. Aqui mais um galinheirinho, ó. Aqui onde as galinhas dormem à noite, ó. Bem organizadinho, viu? Ali, ó. Aqui tem um cevadinho, ó. Ali é a casinha dele, ó. Bem legal. Aqui tem mais um alpendinho, colocar quartinho da bagunça, né? Colocar as ferramentas de trabalho. Muito bonzinho mesmo, meus amigos. E ó, vários pés de manga, abacate, ó. Aqui os canteiros, ó. Aqui, ó. Metal. Olha. Aqui eu mostro a água para vocês, ó. Água encanada, ó. Aqui, ó. Eu resisto. Vem pra cá. Aqui a água vem diretamente da caixa, meus amigos. Encanada, ó. Água boa, doce, ó. Certo? Eu resisto ali, ela vem pra cá, ó. Olha. Aí coloca aqui, ó. Reservatório, ó. Abrir só um pouquinho para não instruir, né? Que água é vida. Deixa aqui, vocês já estão vendo aí, ó. É aqui enche o depósito, ó. Olha. Vou fechar aqui, ó. Já tá cheio, né? As abelhas trabalhando, ó. É isso aí, meus amigos. É bem sítiozinho da hora, viu? Os pés de manga, pequi, ó. Aí eu carrego, ó. Os pés de laranja, coco, ó. Bem legal, viu? Carrego da manga. É isso aí, meus amigos. Estamos ficando por aqui, certo?
Você que gostar do nosso trabalho aí, tem interesse em adquirir qualquer propriedade, sítio, chácara, entre em contato com o Wilson Souza aí, que a gente tem à disposição, certo? Um forte abraço a todos. Que Deus possa abençoar cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, meus amigos. Tamo junto.